Boa noite, meus amigos. Estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria, o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Aqui recebi uma carta muito interessante do Tiago Bruno de Melo, de Maringá, Paraná. E diz ele: estive raciocinando sobre a questão do casamento gay e do casamento de verdade entre homem e mulher e acabei por elaborar uma teoria. Daí diz ele, pensando que o casamento como conhecemos é baseado em três pilares fundamentais que são espécie, gênero e número. Todos os casamentos no mundo ocidental, diz ele, sem exceção, são constituídos por dois, número, seres humanos, espécie, sendo um deles do sexo masculino e outro do sexo feminino, gênero. Acredito que o pilar do número só se sustenta pela existência do pilar gênero. Bom, isso é bastante óbvio porque o casamento é sempre, ele existe em função da possibilidade da procriação, para a qual se requer duas pessoas. Não é possível, né, haver uma relação procriativa entre três. Inclusive, eu lembro que a própria restrição que o Tiago Bruno faz, que ele fala dos casamentos no mundo ocidental, nem isso seria preciso, porque onde existe a instituição da poligamia, se trata de casamentos separados. Onde, por exemplo, no mundo islâmico, né, tem dois sistemas. Tem o sistema xiita, que é o sistema dos casamentos temporários. O sujeito marca um prazo para a duração do casamento, fica lá 3, 4 meses casado, ou 3 dias, se quiser, e depois casa com outra. Quer dizer, não existe poligamia no mundo xiita. No mundo sunita, o sujeito pode casar com até quatro mulheres, mas são casamentos totalmente separados, onde ele tem dias distintos para ficar com uma e com a outra. Quer dizer, aquilo lá não é uma suruba. Não é um sujeito que está simultaneamente casado, tendo relações com quatro mulheres. Realmente não é assim. Então, a distinção que ele faz do número continua valendo mesmo para o caso da poligamia. Ele diz: acredito que o pilar do número só se sustenta pela existência do pilar gênero. Ou seja, o número é dois porque existem dois sexos. Acredito que se existissem três sexos, homem, mulher e sexo 3, o casamento poderia ser entre três indivíduos, pois os sexos se complementam. Aí seria assim, se houvesse três sexos, sim, seria um casamento entre três pessoas. Mas, repito, mesmo no, na esfera poligâmica, na sociedade poligâmica, não há casamento entre três pessoas. São vários casamentos de duas pessoas, né? Mas, dizer, acredito que no momento em que o pilar gênero for posto abaixo, como desejam movimentos homossexuais, automaticamente e imediatamente o pilar número deixa de ter qualquer sentido. Mas é evidente que se não há diferenciação, vamos dizer, biológica, anatomo-fisiológica de dois sexos, não faz sentido você limitar o casamento a duas pessoas. Pode ser um casamento entre três, entre quatro, entre cinco ou 257. E você tem toda a razão, Tiago. Isso aqui é uma coisa que eu já havia dito, faz tempo, muito tempo atrás, já tinha dito isso. Então, o que vai vir em seguida não é nem sequer uma poligamia, é o casamento múltiplo. Quer dizer, você faz uma suruba de 72 homens, diz que é um casamento, que é uma nova modalidade de família. Isto é fatal que aconteça. Tá certo? Portanto, a noção de casamento gay não, ela não faz sentido. Não é um problema de moral, não é um problema de religião, não, de maneira alguma. Vamos dizer, é um problema, vamos dizer, da própria estrutura da realidade. Quer dizer, casamento gay é uma coisa que vai contra a ordem da realidade. Então, naturalmente, ele vai provocar uma desordem social generalizada. Mais ainda, quem planejou isso, planejou sabendo dessas coisas, sabendo dessas consequências, desejando-as e induzindo, usando esse pessoal do movimento gay, né, com a finalidade de provocar uma crise para a qual, em seguida, se sugerirão novas políticas salvadoras e assim por diante. Esta é a própria mecânica, né, fatal do processo revolucionário. É assim que se faz uma revolução, meu filho. Quer dizer, você pega aqui um problema, pega um grupo de descontentes, promete para eles uma solução, então mobiliza toda aquela gente para implantar aquela solução. Uma vez implantada, a solução vai criar mais problema ainda, vai ser mais insatisfação, mais crise, e daí isto vai aumentando cada vez mais o poder do movimento revolucionário, o poder das organizações revolucionárias, que é exatamente o que está acontecendo. E os supostos beneficiados que acabam sendo prejudicados? Quer saber o que acontece?
Fodam-se, já serviram. É que nem papel higiênico, meu filho. Então, é o seguinte, uma coisa é você ser a favor de discriminação e perseguição de homossexuais. Outra coisa é você aceitar essas propostas absurdas. Quer dizer, é claro que nós temos que defender não só homossexual, mas qualquer pessoa discriminada, perseguida. Nós temos que... Isso é uma coisa absolutamente intolerável, tá certo? Ninguém deve ser submetido à perseguição e nem sequer à humilhação em público. Agora, piadinha, essa coisa, não conta como humilhação. Se eu fosse contar como humilhação as piadinhas que fizeram a meu respeito, ah, meu Deus do céu, eu tinha que botar metade do país na cadeia. Então fiquem avisados aí, os meus inimigos e detratores, que podem fazer piadinha à vontade, mesmo que sejam piadinhas perversas. Eu não me ofendo com piadinhas. Agora, tem coisa que não é piadinha. Não é isso? O que. Quando a pessoa faz acusações indevidas, não, aí não é piadinha, aí é discriminação e perseguição mesmo. Então, pessoal homossexual também tem que entender, porra. Quer dizer, fazer piadinha de vocês não é perseguir. Agora, sempre é possível você cultivar nas pessoas uma sensibilidade artificial histérica, fazer o indivíduo se sentir ofendido com qualquer coisinha. E se há uma campanha muito violenta nesse sentido, as pessoas acabam introjetando mesmo aquele sentimento e sentindo que são perseguidas. Olha, eu digo, por exemplo, eu trabalhei no jornalismo 40 anos. Eu nunca vi ninguém ser prejudicado no jornalismo por ser homossexual. Nunca vi nenhum caso de pessoa ser perseguida. Aliás, quantos chefes homossexuais eu não tive? Ai, meu Deus do céu. Eu não vou aqui citar nomes, tá certo? Porque não vem ao caso, mas o fato do sujeito ser homossexual, não só homossexual, mas é até, vamos dizer, aquele tipo histriônico, aquela bichona mesmo, tá entendendo? E nem por isso a gente deixava de obedecer e respeitar o cara, porra, tá entendendo? Então, eu nunca vi. Então, esses casos podem acontecer, mas eles são exceções, são casos patológicos, tá certo? E não é por causa de um ou outro maluco que você vai fazer a sociedade inteira pagar. E, sobretudo, não é por causa desses casos que são inúmero insignificante, que você vai derrubar toda a estrutura social, derrubar todo o direito de família, como aqui alerta o Tiago Bruno com toda a razão. Mais ainda, o negócio da punição, da lei, vamos dizer, que proíbe você falar qualquer coisa contra o homossexualismo, isso é uma absoluta monstruosidade. Monstruosidade, por quê? Porque a rejeição da conduta universal, da conduta homossexual, é quase universal. Quer dizer, você tem milênios de civilização, não a civilização ocidental, todas elas. Né? Tem o livro do Randy Engel, The Rite of Sodomy, que é o estudo mais meticuloso que eu já vi a respeito. E ele mostra ali, olha, não tem nenhuma civilização onde o homossexualismo fosse aceito como normal, ao mesmo título que o casamento hétero. Isso nunca aconteceu. Quer dizer, tolerância é uma coisa. E normalização é outra completamente diferente. Né? Isso é a mesma coisa, por exemplo, com o sujeito ser, vamos dizer, um bêbado quanto mais. Não é isso? Eu digo, bom, eu tive muitos colegas, no jornalismo, o consumo de álcool era um negócio incrível, até eu, durante 15 anos, de Maria vai com as outras, o pessoal enchia a cara de conhaque, eu também. O cara trabalhando no tempo do Jornal da Tarde, escrevia, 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 descia pro bar, daí um Pedro Domecq, pum, mandava um, da meia hora outro. Todo mundo fazia isso também, de Maria vai com as outras. Eu não gostava, mas acabava bebendo. Então, e tinha muito jeito que era alcoólatra mesmo, mas nem por isso deixava de ser um bom jornalista e deixava de ser respeitado na profissão. Agora, isto não quer dizer que a conduta alcoólica deva ser normatizada. E você fazer uma lei, agora você tem o direito de ser alcoólatra, ninguém pode falar mal. Então, nós devemos lutar, sim, pela tolerância, jamais pela normatização. Tá certo? Do mesmo modo, vamos dizer que o adultério. Pô, a mulher do cara sai aí com o padeiro. Bom, o cara pode perdoar e deve perdoar. Porque Jesus Cristo ensinou que a gente deve perdoar não 7 vezes, mas 7 vezes 70. Então, corneou o cara 490 vezes, tá bem. 491 eu encho sua cara de porrada. Tá bom? Então, tolerância e perdão é uma coisa, tá certo? Bondade, compreensão, compassividade é uma coisa. Agora, normatizar um negócio é o seguinte: dizer, agora é um direito e ninguém pode falar mais mal. E você perde o direito de falar mal.
É isso. Então, esse pessoal do nosso Congresso, eles não têm capacidade para julgar as consequências civilizacionais e culturais do que eles estão fazendo. Quer dizer, vocês elegeram umas centenas de psicopatas, não, sociopatas, certo? Pessoas, vamos dizer, de uma presunção absurda, que acham que assim, que pode. Eu lembro aquele filme, não tinha aquele filme Bananas, filme do Woody Allen, que o sujeito era nomeado, era chefe de governo, então ele baixava lá, não, umas decretos. De agora em diante, todas as roupas de baixo passam a ser roupas de cima. Todos os meninos de 12 anos passam a ter 8. Eles fazem essas coisas, né? Quer dizer, como dizer, de agora em diante todos os animais andarão para trás. E assim por diante, pô. É? Então, os animais que voam passarão a andar, e os que andam passarão a voar. É coisa assim, eles querem fazer. Quer dizer, é uma quebra da própria ordem natural, quebra da lógica, quebra da estrutura da realidade. Então, é claro que esses famosos direitos homossexuais, eles não vão durar em escala global, não vão durar 50 anos, eles passarão, mas os efeitos sociais e culturais graves ficarão. E as pessoas daqui a pouco não se lembrarão da onde aquilo começou. Eu lembro para vocês o caso fazer da educação sexual nas escolas americanas, que veio na década de 60, 70. Quer dizer, tem muita menina adolescente grávida, então precisamos educá-las, dar educação sexual. Então, o resultado, começou-se a falar de sexo o tempo todo nas escolas e o número de casos de gravidez adolescente multiplicou por 1.000. Só que daí mais ninguém mais lembrava como começou a história. Hã? Daí o pessoal começa a estudar e começa a tentar descobrir outras causas. Quer dizer, quando a coisa foi produzida como uma obra de engenharia, quer dizer, isso é a engenharia da crise, meu Deus do céu. E se vocês estudarem a história do movimento revolucionário, vocês vão ver que sempre, sempre, sempre foi assim. Agora, ainda continuam prestando atenção nessa gente e ouvindo as opiniões deles como se fossem opiniões de pessoas decentes. Como vê aqui esse Jean Willis, né? Tem que punir os religiosos por homofobia. Ah, vai a merda! Que é isto? Na verdade, a Globo já está promovendo a punição antes de existir uma lei. Agora, aqui nos Estados Unidos, finalmente houve um grupo de 100 rabinos e educadores que fizeram um manifesto essa semana dizendo o seguinte: é perfeitamente possível uma pessoa se livrar do seu homossexualismo caso ela queira. Porque se o homossexualismo é uma coisa fatal, quer dizer, basta você ter aquela fantasia, você é obrigado a realizar aquilo, é? Então, por que que o mesmo não se aplica ao sadomasoquismo, à bestialidade? Eu quero comer uma cabrita, pensei em comer uma cabrita, eu sou obrigado a comer a cabrita, porra! É? E se eu quiser parar de comer cabrita? Ah, eu sou um criminoso! E vou lá no médico, falo do psiquiatra, falo, doutor, aqui eu tenho um negócio, eu quero comer cabrita, tal, quero tirar essa ideia da cabeça. Ele, não, meu filho, nem fale uma coisa dessa, você vai lá e coma suas cabritas, mas não me envolva nessa tentativa de curá-lo, né? Então, se vale para o homossexualismo, vale para todas as condutas sexuais. Ou então me explica por que não, né? Então, o sujeito, por exemplo, é um masturbador compulsivo, punheteiro, né? Punheteiro atroz. Chega lá, doutor, quero parar com isso. Ah, não pode parar! E sugerir que, ó, meu filho, é possível você parar disso? Passa a ser um crime. Se vale para o homossexualismo, por que que não vale para a punheta? Me explica, porra! Ô, João Willis! Hã? Quer dizer que uma vez tocou a primeira punheta, tem que continuar tocando pro resto da vida, porra! Hã? Quer dizer, vocês não têm lógica na cabeça, não sabem somar 2 mais 2, né? Esse João Willis, vamos fazer aí um teste com esse João Willis. Vamos ver se pelo menos você sabe escrever em português, ô moleque. Agora, vocês elegem analfabeto, inepto, vigarista e depois ficam chorando, pô. Por que que vota nesses caras? E mais ainda, esses fulanos acham assim, que o voto que deram para eles é autorização para eles fazerem o que quiserem. Hã? Pois outro dia não veio aí um vídeo do governador do Ceará conversando com meia dúzia de empreiteiro pedindo propina em público. Hã? Mas na cara dura, porra!
Daí o repórter, governador, o senhor pode esclarecer essa coisa que o senhor estava conversando com eles? O governador fala, ah, pergunta para eles. Assim, o cara seguro de que não vai acontecer porra nenhuma. Tão seguro quanto o Lula. Hein? Mensalão não vai dar nada. Então, você vê, aqui nos Estados Unidos também, essa semana saiu aí um relatório dizendo que os casos, vamos dizer, de. Os casos de ataques sexuais nas academias militares aumentaram muito no último ano. Fala, mas como é que você quer que não aumente, porra? Hã? Primeiro, você enche as academias de mulher. Depois você autoriza a conduta homossexual em público. Hã? E você quer que. Você cria um ambiente de excitação sexual geral e não quer que a coisa aconteça depois, quer dizer, você quer a causa, mas não quer o efeito? Ora. Quem foi? Quem é que está reclamando disso? O seu Leon Panetta, que é o secretário da Defesa, que é um comunista, colaborador da China, traidor, um cara que não devia ser segurança nem num posto de gasolina. E o cara bota o cara de secretário da Defesa. Então, ele agora está reclamando disso aí e, naturalmente, ele considera isso um sinal da corrupção da sociedade capitalista, quando são eles mesmo que fizeram isso. Quer dizer, este é o serviço do diabo. O diabo tem duas funções. Ele é o tentador e o acusador. Primeiro ele te tenta cometer a besteira e depois ele vem e te acusa. Esses caras fazem. O movimento revolucionário faz a mesma coisa, a mesmíssima coisa. Agora, olha aqui. Essa semana começou a circular. Aqui tem um grupo de hackers que se chama Anonymous. O Anonymous foi um dos elementos importantes na organização do Occupy Wall Street. E esta semana o Anonymous está espalhando lá para os seus membros, membros do Occupy Wall Street, um aviso de como você se preparar para uma revolução violenta. Hã? E dizendo, olha, a revolução violenta é uma coisa maravilhosa, vista historicamente, mas na hora pode ser meio incômodo, né? Pode lá quebrar uma janela sua, te dar um pontapé no saco, te dar um tiro, né? Então, está ensinando a pessoa como é que ele se vira no meio disto. Quer dizer, fingindo que ele está protegendo a população contra o movimento revolucionário que ele mesmo está tramando. Então, é sempre assim: o Che Guevara não se queixava de que as pessoas o obrigavam a fuzilá-las, né? O Heinrich Himmler, quando mandava mais uma fornada de judeu para o campo de concentração, não chorava e dizia: por que que esses filhos das putas desses judeus me obrigam a fazer isso? A fazer tanta maldade com eles? Eu que sou tão bonzinho? São todos assim, porra! A mentalidade dessas pessoas é toda assim. São sociopatas mesmo! Meu Deus do céu, quando é que vocês vão perceber isso aí? Né? Agora, tá aqui, né? Você sabe que aquele xerife do condado de Maricopa, Joe Arpaio, ele, a pedido, né, dos cidadãos ali, instaurou lá um inquérito sobre a questão dos documentos do Obama, que é um negócio que não está esclarecido até hoje. Até hoje ninguém sabe quem é Barack Obama. É proibido investigar. Você não tem acesso aos passaportes dele, você não tem acesso à certidão de nascimento, você não tem acesso a currículo escolar, a ficha médica, a merda nenhuma. Quer dizer, ainda falam que é democracia. Eu falo, como democracia? Democracia é livre circulação de informação. Se você não tem informação, como é que você pode decidir? Aqui é o candidato secreto, é? Está aqui seu fulano de tal, mas você não pode saber nada a respeito dele. Aquela certidão que foi publicada pela Casa Branca é obviamente falsa, é 100% falsa. Isso está mais do que provado. Não tem a menor possibilidade de que aquele documento seja autêntico. Todos os técnicos que examinaram confirmaram isso, todos sem exceção. Claro que aparece gente defendendo lá no site do próprio Barack Obama. Mas até agora não tem um profissional independente que atestasse isso aqui vale, né? Aquela mulher do registro civil lá do Havaí, a tal da Kiomi Fukino, ela cada hora fala uma coisa diferente, né? Então, essa mulher já mentiu, já se sujou. Assim, o número de pessoas que se sujaram, vamos dizer, para defender a reputação de um cara que é obviamente um farsante, porra, é uma coisa incrível.
Quer dizer, dá a impressão assim que salvar o cu do Barack Obama é mais importante do que salvar o país, né? Quer dizer, deve ser um cu de ouro, porra. Ou diamantes, né? Incrustado de diamante. Então, é o tal negócio. No Brasil, todo mundo é meu, né? Meu cu acima de tudo. Mas aqui não é o meu cu. É o cu do Barack Obama, porra. Tem que protegê-lo de qualquer jeito, né? E o envolvimento dos caras, isso é uma coisa da mídia, a grande mídia inteira, né? E esse pessoal de governo, departamento de Estado, todo mundo se sujando por uma coisa que mais dia menos dia vai ser sabida de qualquer maneira. Não dá para segurar uma coisa dessa. Daí o xerife começou lá o inquérito, que aconteceu imediatamente. Ah, pronto, o Departamento de Justiça já lançou inquérito contra ele. É claro que é represália. É a coisa mais óbvia do mundo. Então, isso quer dizer o seguinte, que eles sabem que o xerife vai descobrir alguma coisa. Aliás, não precisa ser muito esperto, não precisa nem, não há nem o que descobrir, já está descoberto, porra. A fraude já está descoberta. O homem falsificou a certidão de nascimento, falsificou o alistamento militar. E até hoje não se sabe com que passaporte ele entrou no Paquistão quando era proibida a entrada de americano no Paquistão. Quer dizer, ele usou um outro passaporte. Cadê esse outro passaporte? Tinha um passaporte indonésio com outro nome, né? Então você vê aqui, antigamente a delegacia desse xerife podia examinar as cadeias para ver quem é ali é imigrante ilegal. O Departamento de Justiça falou: não, vocês não podem mais. Quer dizer, cassou o direito deles fiscalizarem quem ali é imigrante legal ou ilegal. Por outro lado, os ilegais, né? Aqui o pessoal, olha, tem gente aqui que acredita em Ron Paul. Meu Deus, o Ron Paul é candidato da TV estatal russa. Né? O Ron Paul é a favor da retirada das tropas americanas do mundo. Quer dizer, entregar o mundo para a Rússia e para a China e para o Irã, assim, na bandeja. O Ron Paul é a favor da entrada maciça de imigrantes ilegais. O Ron Paul é a favor da total liberação de drogas. Quer dizer, esse sujeito, ele é pior do que o Barack Obama. E tem gente que acredita nele, meu Deus do céu, só porque ele tem uma política econômica boa. Ué, a política econômica, o que é para fazer aqui? É simples, tem que cortar despesa, né? Por até o governador do Wisconsin, Scott Walker, né? Ele está fazendo isso. Ele cortou despesa em tudo quanto é lugar e transformou. Lá tinha um déficit de 3 bilhões, hein? Ele já transformou num superávit de 300 milhões em um ano de administração. E está todo mundo querendo acabar com ele por causa disso. Então, todo mundo sabe, na política econômica, todo mundo sabe o que tem de fazer. Só que é o seguinte, um não quer deixar o outro fazer, é? Então, e sobretudo esse pessoal da esquerda, quando entra lá um republicano e faz a coisa certinha, ele fica louco da vida com o cara. Daí eles tiram o sujeito de lá, entram lá e fazem a mesma coisa, a mesma política econômica, igualzinho. Exatamente como o Lula fez. O Lula no governo fez tudo aquilo que ele condenava no governo anterior. Então o que que é? A fórmula da política econômica saudável, todo mundo conhece. Agora, o privilégio de aplicá-la, essa que é a luta, né? Quer dizer, quem que vai ser o gostosão que vai posar como o salvador da pátria, né? Então, aqui o pessoal fica acreditando em Ron Paul. Até outro dia eu vi uma discussão entre brasileiros, um conservador falando para o esquerdista: não, você não sabe o que é um conservador inteligente? Veja lá, para do Ron Paul. Ron Paul não é nem conservador, Ron Paul é um esquerdista muito mal disfarçado. É um inimigo do país, dos Estados Unidos, é um inimigo do Ocidente inteiro, é um servidor da Rússia, é um servidor do radicalismo islâmico, é um servidor do narcotráfico internacional que ele quer legalizar. Note bem, todos esses que dizem que querem legalizar o tráfico são todos servidores do narcotráfico. Porque você imagina uma coisa, você legaliza o negócio, muito bem. Então, quem vai dominar o mercado? Essa gente já tem todo o controle da produção, da distribuição, da comercialização, de tudo, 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 tudo. É? Quem é o dono do mercado no dia seguinte? Legalizou, pronto. As FARC aí na América Latina viraram uma multinacional legalizada, tá certo? Agora, se você tem o acesso à atividade comercial legal, você também tem acesso à atividade política legal. É? Então, de repente, você pega aquela quadrilha de traficante que já matou. A FARC já matou mais de 30 mil pessoas.
mantém um monte de gente em cativeiro por 8, 9, 10 anos. Né? Já 5, 7 mil prisioneiros, pelas últimas contas. Depois de ter feito essa coleção enorme de crimes hediondos, de repente que você está legalizado, vira uma firma comercial respeitável e um partido político, e no dia seguinte você está no poder. É isso que você quer, o Fernando Henrique. É? Você é um cara que você se faz de liberal, esclarecido, etc. Mas tu ainda é o mesmo comunista de sempre, tá? Tem rabo preso. Tu é um covardão. Tu serve aquilo que tu sempre serviu. Passa lá um verniz de democracia. Mas é impossível você querer a liberação do narcotráfico e não entender para quem que você está dando poder, porra! Hã? Agora, no Brasil, todo mundo gosta de discutir as coisas em termos gerais, teóricos, né? Doutrinais. O cidadão tem o direito ou não tem o direito? Eu digo, bom, esse é um problema de teoria jurídica, doutrina jurídica. Ninguém quer analisar a coisa na verdade, quer dizer, como na situação concreta. Ele disse, peraí, vamos liberar o narcotráfico? Quem é o narcotráfico? Na mão de quem está? Quem vai ganhar o dinheiro com isso? E quais serão as consequências políticos-sociais da coisa? É isso que tem que analisar, não uma coisa em abstrato. Ora, em abstrato, eu sou a favor de liberar tudo. Eu não gosto que ninguém me diga o que fazer, também não gosto de ficar dizendo para os outros, tá certo? Então, para mim, até o negócio libertário estaria ótimo, só que na condição concreta não é assim. Você não está lidando com entes abstratos, você está lidando com pessoas reais numa situação histórica concreta e as suas ações terão consequências. Então, essas conversas doutrinárias gerais são tão bonitas, né? Direito constitucional, até que como é lindo tudo isso, né? Só que na prática, meu filho, só dá sujeira, só dá maldade. Né? Olha aqui, diz que em New Haven, o prefeito de New Haven quer dar aos ilegais o direito de votar. E olha, não é o único, não. Então, isso quer dizer que você entrar legal ou ilegalmente no país não vai fazer mais a menor diferença. Aliás, faz diferença, porque se aqui, se você quer levar, se quer viver como um imigrante legal, com todos os papéis certinhos, etc., eles vão dificultar a sua vida pra caralho. É? Agora, se você é um ilegal, você tem a proteção do Departamento de Estado, porra. Agora, olha aqui. O Rush Limbaugh diz o seguinte. O Obama é o 12º imã. 12º imã é o seguinte. Imã é o líder religioso da comunidade xiita. Então, teve 11 imãs, né? E estão esperando o 12º, que é, vamos dizer, uma figura messiânica que deve chegar de um momento para outro e dominar o mundo. Então, quando você vê o currículo, tá certo, do Obama como favorecedor, como patrono, como ajudante da Revolução Islâmica, você diz, ah, ele já é o 12º imã. Ele está, vamos dizer, abrindo as portas para a dominação do mundo pelo radicalismo islâmico. Todo esse suporte que ele está dando para o pessoal da chamada Primavera Árabe, né? A consequência é óbvia. Por exemplo, no Iraque, tiraram as tropas americanas e começou a matança e perseguição de cristão no dia seguinte. E foi, quer saber? Foi tirado para isto. Foi tirado para que os radicais islâmicos tomem o poder no país. O Obama está lá no, no, foi colocado na presidência para isto. Ou você acha que esse príncipe saudita, que agora esqueci, Al-Walid, que é um adepto incondicional do terrorismo internacional, esse foi o cara que financiou a carreira universitária do Obama. Você acha que ele fez isso por quê? Hã? Foi por sorteio ou ele teve uma visão? Ele estava dormindo e tal. Pô, lá nos Estados Unidos tem um moleque chamado Barack Obama, está precisando de uma grana. Né? Você acha que foi assim, porra? Hã? Mais ainda, o cara que serviu de intermediário para levar a grana para ele era um indivíduo que era o advogado Malcolm X, né? O fundador da Nação Islã aqui. Então, você tem toda uma rede de contatos que já vem de muito longe. Então, você vê que o sujeito recebeu um dinheiro do fulano e depois está fazendo um favor para ele.
Você acha que é coincidência? Hã? Você já foi num puteiro? Você não dá a grana pra mulher? E depois qual é a mulher que você come? Não é a mesma pra qual você deu dinheiro ou é outra? Hã? Que te dá de graça? É assim ou não é? Então existe uma relação de causa e efeito entre o dinheiro recebido e o favor prestado. Ou não? Hã? Como Clinton recebeu ajuda de campanha de uma estatal chinesa. Daí pegou, mandou soltar da cadeia os espiões chineses. Você acha que não tem causa e efeito? É tudo coincidência, né? Quando ele soltou os espiões, ele já não lembrava mais daquela grana que ele recebeu, né? Quer dizer, como é que você vai ter um pressuposto de inocência? A inocência, nesse caso, tá certo? Seria mais do que estupidez. O indivíduo precisaria ser um retardado mental para ele não perceber a relação entre uma coisa e outra. Então, o pressuposto de inocência é absolutamente inaceitável. Quer dizer, a conduta de Barack Obama, né? Você vê, o Obama invadiu a Líbia. Quem ganhou? O pessoal radical islâmico. Né? Deu apoio aos rebeldes egípcios. Quem está ganhando? Os radicais islâmicos. Está suportando, apoiando os rebeldes na Tunísia. Mesma coisa. Né? Também está favorecendo lá o Estado palestino. E no fim, tira as tropas americanas do Iraque. Fala, mas é um currículo perfeito. Hã? O Obama é o melhor presidente que a comunidade islâmica internacional já teve. Ninguém fez tanto pelo Islã no mundo quanto Barack Obama, porra. É muita bondade uma vez. E é coincidência que ele recebeu dinheiro exatamente de lá. É tudo coincidência. Quer dizer, qualquer pessoa que não perceba que Barack Obama é um traidor, é um homem perigoso, que está lá para favorecer o inimigo, é cego, é imbecil. Agora, depois do Barack Obama, você botar lá o Ron Paul para continuar fazendo a mesma coisa, porque o Ron Paul acha o seguinte: não, não há ameaça islâmica nenhuma, ninguém tem nada contra nós, somos só nós mesmos que nos destruímos, nós somos culpados de tudo. Quer dizer, o cara vem com esse discurso de inculpação do próprio país, tá certo? Afaga a cabeça dos inimigos. Então, mas qual é a diferença entre ele e o Barack Obama? A política econômica? Eu digo, sim. O Ron Paul pode ser pior que o Barack Obama, porque é o seguinte: ele é como Lula. Ele vai fazer uma merda geral na política, é? E vai fazer uma boa política econômica, o país vai ganhar dinheiro. E com isso você tapa a boca de um monte de gente. Então, o Ron Paul é o Obama que sabe fazer as contas. É o Obama que estudou contabilidade, porra. Agora, olha aqui, mais uma no currículo. Né? O Departamento de Estado está tendo aqui uma conferência de 3 dias a portas fechadas com o pessoal da OIC, Organização da Cooperação Islâmica, para discutir um projeto de lei, tá certo? Que proíbe falar mal do Islã. É discriminação religiosa. Do cristianismo você pode falar o que você quiser, do judeu você pode falar o que você quiser. O judeu, pelo menos, reage um pouquinho, né? Às vezes reage ao contrário também, mas reage um pouco. Então, quer dizer, mas é a mesma coisa, você não pode falar mal do homossexual, você também não pode falar mal, né, dos muçulmanos. Agora, os muçulmanos poderão falar mal dos homossexuais quanto eles quiserem, porque eles têm muito mais poder do que o movimento homossexual. Então, esse pessoal homossexual acha que o futuro deles será brilhante, que eles vão dominar o mundo. Fala, não, meu filho, quem vai dominar o mundo são os muçulmanos. Eles vão matar vocês. Isso que eles vão ganhar com essa merda toda que vocês estão fazendo. Vocês combatem o cristianismo, corroem as bases da civilização, daí, né, vem o Islã, tem o plano B. Deus pensa assim, falou, ó, acabou o cristianismo, falou, bom, então nós temos aqui outra alternativa, meu filho. É? E que enquanto isso, olha aqui, putz, a vida, saiu aqui numa agência suíça. Cada vez mais igrejas na Europa são vendidas a outras religiões ou entram no mercado privado para virar boate, restaurante. Né? Aí isso aí eu me lembro da primeira igreja que aconteceu isso em São Paulo, ali na Bela Vista. A igreja virou restaurante. Né? Agora, pode virar boate, pode virar um puteiro, não é isso? E também pode virar uma mesquita, né? Ou a sede do PSOL.
Que coisa. Agora, enquanto isso, veja, na China, continua na prisão um sujeito que é prêmio Nobel da Paz. Faz mais de um ano que o cara tá na prisão, porra. Hã? Você não vê o movimento, embora o cara seja o prêmio Nobel da Paz, você não vê o movimento internacional para tirar o cara da cadeia. Né? É o Lin Xiaobo. Ele foi condenado a 11 anos de cadeia e está lá. Né? Quer dizer, o governo está fazendo tudo possível para tornar o cara invisível. Agora, veja como são as coisas. Eu falo de mídia, né? Mídia é peste, peste. Quer dizer, jornalista, olha, bicho, eu morro de vergonha dessa profissão. Eu tenho que inventar outro nome para isso. Aqui, alguém me manda uma notícia, é o seguinte. Um padre que se recusou a oficiar um casamento ou um batismo porque um dos padrinhos era gay. Espera aí, preciso achar esse negócio aqui, preciso ler para você, despacho da BBC. Pô, tava aqui agora? Ah, aqui. Padre católico espanhol impede batizado a descobrir que padrinho é gay. Esta é a manchete. É? Bom, acontece o seguinte, não foi isso. O que ele descobriu não é que o sujeito era gay. Ele descobriu que o sujeito era casado com um gay. No civil. É? É completamente diferente. Porque para você ser padrinho, você tem que ser ou solteiro ou casado na Igreja Católica. Senão você não pode ser padrinho, porra. O cara chega e fala, eu quero ser padrinho da criança aí. Você é solteiro? Não. Você é casado também não. O que que você fala? Vivo com 15 mulheres. Não pode, porra. Então não é um problema do ser gay. É um problema da irregularidade do casamento. Agora, isso aqui vem na BBC. BBC é um antro de comunista. Tá certo? E ainda tem o prestígio da velha BBC. Né? Mas eu me lembro assim, teve a longa luta do Alec Boyd, nosso amigo, amigo venezuelano que mora lá na Inglaterra. Ele escreveu um negócio aqui sobre a BBC, um relatório sobre a BBC, uma coisa de arrepiar os cabelos, pô. É? Então a BBC é assim, é agência de propaganda do Chaves. Então, o que quer que vocês leiam da BBC é um negócio duvidoso. Tão duvidoso quanto o que você lê no Estadão, na Folha de São Paulo, etc, etc. Por exemplo. O que se passa aqui nos Estados Unidos, eu vejo o que se passa aqui, eu tenho acesso a fazer a agência de notícia, tudo quanto é revista, publicação, rádio, etc, etc. Eu sei o que está se passando aqui. E eu sei qual é o debate nacional aqui. Sobretudo porque eu gosto de ouvir a fonte primária, eu gosto de ouvir o que os personagens mesmo estão dizendo, e não o que o jornalista disse deles, porra. Então, se eu quero saber o que que o Tea Party pensa, eu vou lá na página do Tea Party e vejo o que eles estão falando. Se eu quero saber o que o pessoal do Occupy Wall Street tá falando, eu vou lá na página do Occupy Wall Street. Então, não é por terceiros. Então eu vejo o que acontece aqui e depois leio as notícias que saem no Brasil sobre os Estados Unidos. Meu Deus, olha aqui, aviso, leitores do Estadão, da Folha, do Globo, da Zero Hora, vocês não estão sabendo de merda nenhuma do que se passa aqui. Mas é zero, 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 zero. Então, vê se algum jornal brasileiro publicou, por exemplo, o currículo do Leon Panetta, que é um cara que sempre trabalhou para o governo da China. Bom, não é a primeira vez que isso acontece. Por quê? No tempo do Roosevelt, tinha um camarada que era secretário de Estado, não era o Harriman, até esqueci o nome do. Puta, agora. Esqueci. E o sujeito tinha um escritório da advocacia. Qual era o maior cliente do escritório da advocacia dele? O governo soviético. Quer dizer, você põe de secretário de Estado um cara que vive de dinheiro soviético. Porra! Quer dizer, já fizeram isso uma vez. Né? E deu no que deu. Quer dizer, o governo Roosevelt foi uma festa para os comunistas aqui, né? Depois apareceu o Joe McCarthy dizendo que tinha 52 agentes soviéticos infiltrados no governo. Não era 52, eram 3 mil, porra. Tem alguém na linha aí?
Agora, enquanto isso, no Brasil, tem lá um projeto que vai transformar a corrupção em crime hediondo. Eu falo, ah, isso lembra, sabe aquela menininha da Falta de Sacanagem, né, que ela foi barrada no show, né? Ela diz, isso é uma puta falta de sacanagem. E quer saber, eu vou xingar muito no Twitter. Isso é o que ela podia fazer, coitadinha. Então, os senhores deputados, vocês vão poder colocar na cadeia o Lula, essa putada toda do Mensalão? Não. Então o que você faz? Você põe lá a palavra carimba hediondo. Xinga muito no Twitter. É isso que vocês estão fazendo. Olha que palhaçada, que coisa de teatro, né? Quer dizer, você vai colar um adjetivo no crime e o crime vai diminuir por causa disso? É? Ora, porra. Então, homicídio não é crime hediondo? É, e o número de homicídio cresce anualmente. Se xingar de hediondo não resolve nada, meu filho. O que resolve é pôr os filhos das putas na cadeia. Vocês não entenderam ainda? Não precisa xingar, não. Você vai lá, trata o sujeito bem. Quer dizer, o senhor, a senhora, a sua excelência, né? Mas põe na cadeia, porra, né? Ninguém está dizendo que precisa. Por exemplo, o senhor Lula, né? Você não vai desrespeitar o cara. Ele foi presidente da República. Então ele tem que pôr na cadeia, assim, pôr prisão especial, né, com televisão, sauna, jacuzzi, essas coisas todas, mas manter ele lá, porra! É? Agora, xingar, meu filho, não adianta nada. Quer dizer, ninguém discursa mais bonito contra a corrupção do que o corrupto. Isso é a coisa mais provada do mundo. Quer dizer, qual foi o partido que mais fez acusação de corrupção no Brasil? Não foi o PT? O PT tem uma longa folha de serviços prestados combatendo a corrupção. Eu assisti, eu vi as CPIs que teve na década de 90. Né? Só dava Aloizio Mercadante, Zé Dirceu. Então, Zé Dirceu era de uma eloquência que parecia Demóstenes ou Marco Túlio Cícero falando contra a corrupção. Enquanto isso, o filho da puta já estava enchendo os bolsos de dinheiro, já estava montando o Mensalão desde aquela época. Quer dizer, o nego subia no, no, na tribuna do acusador para não cair para o banco dos réus. Ele fazia eu parar de falar mal dos outros, caio eu lá e seria eu acusado. Então deixa eu preencher meu tempo aqui acusando os outros, porra. Agora, enquanto isso, você vê com o que as pessoas se preocupam. Aqui tem um menino no estado do Tennessee, ele estava, um menino de 10 anos, Nicholas Taylor. Ele estava lá na hora do lanche da escola comendo uma pizza. Então ele foi mordendo a pizza e recortou a pizza com a forma de um revólver, de uma pistola automática. Hã? Então ele foi punido pela diretoria porque disse que ele estava ameaçando os colegas, porra! Hã? Já pensou você ser baleado por uma pizza? Pizza calibre 45, Magnum? O garoto, então, durante 6 meses ele vai ter que comer numa mesa isolada sozinho. 6 meses. Você está entendendo? Olha, puta merda. Agora, o Obama pode falsificar documento, pode enganar todo mundo, pode entregar o país para os inimigos. Não tem problema. Agora, o garoto está ameaçando os outros com uma pizza. Você sabe lá o que é isto? Então, no Brasil acontece a mesma coisa. Agora, você vê. Em Betim, Minas Gerais, uma menina adolescente foi torturada, ferida por um colega e foi tocar um fogo na mulher, hein? Sofrendo queimaduras gravíssimas, escapou à morte por pouco. Já passaram 2 semanas, as agressoras estão soltas e as investigações estão avançando com muita dificuldade por causa dos preceitos do Estatuto da Criança e do Adolescente, que foi feito para proteger filha da puta e criminoso. E foi feito exatamente. Quem é que não sabe? Isso não é erro. Ah, o estatuto foi mal feito, teve consequência. Não, o estatuto é maravilhoso, funciona pra caralho. Foi feito para incentivar o banditismo. Agora, presta atenção. As meninas que tocaram fogo na outra e quase mataram, note bem, não é que elas não vão pra cadeia. Elas não podem levar uma palmada. Hã? E a mãe, se quiser gritar com ela, que tome cuidado. Vocês estão entendendo para que é esta lei da palmada? É exatamente para isto. Isto foi calculado para incentivar a criminalidade, assim como o Estatuto da Criança e do Adolescente foi feito para isto.
Veja se alguma criança honesta, filha de pais trabalhadores, foi jamais beneficiada por esta merda. Né? Então, olha, tudo isso aí é fruto daquela, da minha geração, gente. Se eu se vergonha matasse, eu já teria morrido. Porque quando olho aqui o que os intelectuais da minha geração, aquele pessoal da U, estão fazendo com esse país, eu digo, meu Deus! É? Ninguém presta, mas eu já sabia naquela época, eu sabia que eles não prestavam. Né? Mas durante muito tempo tive aquela tolerância, né? Tolerância corporativa, porque é a sua geração, são os seus colegas, etc, etc. E levei 30 anos para começar a falar disso, quando devia ter começado na década de 60. É? No tempo, com o pessoal do Partido Comunista estava lá fazendo choradeira. Ah, nós somos presos e torturados. Em primeiro lugar, 90% dos casos de tortura é mentira, porque você estava lá. Você viu o depoimento da Miriam Macedo, que durante anos falou que tinha sido torturada e não tinha. Isso era de fato norma. É? Você foi preso, você tem que dizer que foi torturado, porra. Né? Pois não tinha parenta minha que disseram que ela apanhou tanto que perdeu um rim. E eu já contei para vocês. Eu fui a última pessoa que vi ela antes dela entrar na cadeia. E foi a primeira que viu quando saiu, porque eu fui buscar na porta. É? E ela estava muito mais saudável quando saiu do que quando entrou. Gorda, corada, animada. Então como é que perdeu um rim? Só se botar outro rim nela, está com três. É? Mas isso circulava, assim, como se fosse verdade evangelho. Então, até hoje ninguém fez uma investigação séria disso. Eu já identifiquei vários casos de fraude nesses negócios, né? Mas ninguém quer investigar. E o pessoal das Forças Armadas também não quer. Porque isso é um bando de boiola. Estão vindo aqui, ó, seu comandante do Exército, comandante da Força Aérea, comandante da Marinha, vocês são todos boiola. Puxa saco de terrorista, isso que vocês são, porra. Né? E me processa que eu vou lá e provo que você é. Então, aqui. Então, já teve aquele caso que eu comentei a semana passada. O menino que tocou fogo, menino que tocou fogo no cabelo da professora. Para ele não aconteceu nada. Aconteceu para a menina que ajudou o professor, que socorreu o professor. Né? Teve que sair da escola. Aqui também é a mesma coisa. Só que agora eles não têm punição criminal, não têm punição administrativa, porque a escola não vai querer enfrentar o Estatuto da Criança e da Adolescência, e também não tem punição em casa, porque a mãe não pode dar uma palmada. Você não percebe que isso é incentivo direto e ostensivo ao banditismo, não? Agora, enquanto isso aqui, a agência do Estado do Brasil já é a sexta economia do mundo. E daí? E daí? Olha o tamanho do país, caralho. A economia brasileira cresce por si, não precisa fazer nada. É? O mero crescimento vegetativo do Brasil. Olha, vocês sabem qual é o país que nos últimos 50 anos do século XIX mais cresceu na Europa? Economicamente, foi a Rússia. Você sabe qual é o país que economicamente mais cresceu durante os últimos, a segunda metade do século XVIII na Europa? Foi a França. É nesses países que tem revolução, meu filho. Né? Quer dizer, o crescimento econômico em si não significa nada. Agora, vamos ver realmente a qualidade de vida. E que qualidade de vida você tem num país onde você não pode sair na rua, porra? Hã? Onde você não tem segurança para sair na rua? Onde um professor que vai dar aula, ele está ali no meio de 50 delinquentes que querem acabar com ele, querem matá-lo, e ele não pode dar um grito com os caras, porra. Hã? Então, que qualidade de vida você tem num país que tem 50 mil homicídios por ano e onde o consumo de droga cresce mais do que em todos os países vizinhos? Agora, ah, nós somos a sexta economia do mundo. Puta que pariu. E mesmo assim, o crescimento econômico não se compara ao que o Brasil teve no tempo dos milicos. Que o Brasil, que era, acho que a 27ª, passou a ser a sétima. Isso é um crescimento extraordinário, né? Agora, aqui passou da sétima para a sexta e está todo mundo soltando o rojão. Agora, para onde está indo o dinheiro? O dinheiro está sendo usado para quê? Então, aqui ainda tem duas cartinhas aqui que. Eu vou tentar aqui. Jorge Luiz Oliveira Júnior.
Passei a assistir os seus vídeos na internet e me interessei muito pelo tema Nova Ordem Mundial. Sou ignorante sobre o tema e peço que o senhor possa indicar alguma bibliografia. Eu já fiz aqui uma lista de 10 livros sobre a questão de mundialismo, Nova Ordem Mundial, né? Eu vou dar a lista de novo para você, mas vou ter que dar no próximo programa, tá certo? Quer dizer, de cara, o livro fundamental é o livro do Carol Quigley, Tragedy and Hope, que é um livro de 1000 páginas, e que é um livro favorável à nova ordem mundial. Então, Quigley é um camarada, é um professor de história, um gênio da historiografia, e durante muitos anos colaborou com essa elite globalista. Ele só tinha um ponto, ele divergia, ele fala, não deve ser secreto, tudo deve ser público, né? E ele publicou esse livro, eu acho que pela Macmillan, a edição sumiu. No primeiro dia, né? O pessoal tem muito dinheiro sobrando, sumiram com o livro. Daí começou a circular em edições clandestinas e agora ninguém mais segura. Agora já tem tanta edição por aí que ninguém mais segura. Então esse é o livro fundamental. Outro livro fundamental é o do Stanley Montes. Montes escreve Montith. Stanley Montes. O livro chama-se The Brotherhood of Darkness. A Irmandade das Trevas. É um livro curto, de 100 páginas, muito sereno, muito objetivo, muito bem informado. Então, de cara te indico esses dois. Tem o livro do Edward Griffin, que esse você pega na internet, que se chama The Fearful Master, a respeito da ONU, o Senhor Temível. De cara, esses três livros. Juliano Nascimento pergunta: conheci seu material, suas opiniões, há pouco tempo e tenho gostado e me surpreendido muito. Eu me considero um pensador oculto. Meus pensamentos não chegam a muitas pessoas. Bom, se chegar a você mesmo, é alguma coisa, hein? E noto que os seus são muito compatíveis com os meus. Às vezes dá vontade de pedir para o mundo parar para eu descer. Mas tenho uma vontade muito grande de colaborar para ver uma mudança nas regras do jogo. De onde vem a sua força e estratégia para trombetear esses pensamentos perigosos? Eu digo, bom, eu tenho sido nisso, de fato, uma persistência quase mórbida, né? Então, por que eu insisto nisso há tanto tempo? Primeira coisa, você tem que perder as ilusões sobre esta vida. Se você não entende que você é uma alma imortal, que esta vida é apenas como dizia o Bruno Tolentino, é apenas um rascunho, então você vai dar muita importância a benefícios que você pretende obter desta vida e você vai perder força. Porque este é o truque. Quando a igreja diz que a alma tem três inimigos, o mundo, o diabo e a carne, tá certo? O que que é a carne? A carne é a tendência que você tem de achar que aquilo que afeta você sensorialmente é o mais importante, é a realidade mesma. Então você tomar apenas aquilo que é corporal, que é sensível, como realidade. Esse é o primeiro engano. Bom, o diabo você sabe o que é. O diabo é tentador e acusador. É aquele que te induz a fazer a merda e depois coloca dentro da sua cabeça não o arrependimento verdadeiro, não o arrependimento que cura, mas o remorso. O remorso quer dizer você se remorder, você fica se mordendo a si mesmo e se acusando. E daí fica mais angustiado, daí faz mais merda ainda, né? E o mundo, o que que é? É o mundo do falatório, é a sociedade humana, né? Que vive te oferecendo vantagens e te prometendo mundos e fundos que jamais vai realizar. Então, se você não cair nesses três engodos, né? O mundo, o diabo e a carne, você está preparado para essa luta. Mas é aí. Agora, quando eu falo isso, eu não estou querendo dizer que você tem que ser santinho. Eu falo, não, não é. Você não vai ser assim, você vai fazer um monte de pecado. E vai fazer, todo mundo faz, porra. É uma coisa assim de você ter inteligência, de você não se deixar enganar pelo que você mesmo está fazendo. Então, se você não tem o sentido de servir a alguma coisa que é infinitamente maior do que você, e saber que se você perder a vida nisso, não tem importância. Se você não tem isso, você não pode lutar. Agora, o sujeito está, eu quero fazer uma coisa, mas eu quero assim, eu quero um bom emprego, quero uma renda segura, quero comer não sei quantas mulheres, etc. Não vai dar, meu filho.
Então o que você tem que fazer é o seguinte: você faz o seu dever e as coisas do mundo que vierem para você de graça, você pega. Mas se tiver que largar, você também larga. Quer dizer, você aceita os benefícios sem temor e se desfaça deles sem tristeza nem remorso. Quando eles viessem, graças a Deus. Quando foi embora, também, graças a Deus. É só isso. Né? Ah, essa vida, no fim das contas, não será tão ruim assim, é? Então, você vê o que que eu perdi, né, com todo esse trabalho que eu estou desenvolvendo. Olha, eu perdi algumas coisas, mas eu acho que eu ganhei mais, no fim das contas, né? Então é só isso. E também não se impressione muito, não. O que precisa para isso não é você ter qualidade especial de força extraterrestre. O que precisa é uma coisa que chama-se querer. Se você quiser, você vai fazer. Então, até a semana que vem. Espera aí, tem um aviso. Epa, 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 epa. Ah, aqui queria informar com muito pesar o falecimento do general Sérgio Augusto de Avelar Coutinho. Um verdadeiro patriota e um homem que prestou um serviço relevante a todo o país, sobretudo com os seus dois livros, A Revolução Gramscista no Brasil e Cadernos da Liberdade. Foi a primeira exposição sistemática e isenta da estratégia gramsciana no Brasil, porque no Brasil a respeito de Gramsci só tinha livro de puxa-saco. O general Coutinho faz uma descrição, vamos dizer, objetiva, técnica, científica, e é uma coisa de uma utilidade extraordinária. Mas, por causa desse trabalho, ele chegou a ser muito mal visto até por colegas dele, até por gente de farda, que queria acomodar, queria passar a mão na cabeça dos inimigos e tal, e ele nunca cedeu isso aí. Então, oremos pela alma desse grande brasileiro. E, para todos vocês, feliz ano novo.